acabaram de derrotar o Guilherme Dumont Vilares, mas a partida não foi nada fácil, porque ela foi para os pênaltis, né? Boa de bola. Foi difícil, né? Foi difícil. E vem cá, você acha que vocês podem ser campeãs da Copa Babalu Jovem Pan? Acho sim. E as irmãs gêmeas, gente? Eu achei elas tão fofas, elas são gêmeas. Vocês jogam na mesma posição? Não, lógico que não. 1, 2, 3, raça! Do Oliveira Teles e do Bandeirantes vão participar agora de um desafio da pênalti. Quem ganhar vai ganhar essa bola incrível. Explica pra gente como é que é o... Então, ele explicou pra gente, a gente vai ter que fazer a altinha. Aí quem deixar cair ganha acho que meio uma caneleira e quem não errar ganha uma bola. Acabaram de ganhar no sufoco aqui do Oliveira Teles. Foi difícil pra caramba esse jogo, hein? Pô, foi muito difícil. A gente conseguiu trazer uma torcida pra cá. E a torcida de vocês incrível aqui. A gente conseguiu falar com a escola inteira e eles conseguiram comparecer. E se não fosse isso, não seria a mesma coisa que foi. Vocês têm noção que vocês já estão na semifinal da Copa Babalu Jovem Pan? É difícil de acreditar. No passado a gente caiu nas quartas. Mas agora a gente superou nossa campanha do ano passado. Agora tem jogo das meninas daqui a pouco do Bandeirantes. Vocês acham que elas vão ganhar? Com certeza, tem que ganhar, tem que ganhar. Tem que chegar na final, Bandeirantes nas duas finais. Vem cá, tem uma musiquinha pra fechar hoje, capitão? Qual que vocês querem cantar aí? O time da risada, o Band é o time do amor. Vão participar de uma ação da pênalti, de um desafio. E para ajudá-los eu trouxe o Dida, do canal Futebol de Rua HD. Dida, explica para os meninos como é que vai ser esse desafio. Vai ser bem simples. Cobranças de pênalti. Eles vão chutar e eu vou defender. Quem errar primeiro, perde. Mas vamos por assim, ele errou, ele vai ter chance de fazer. Se ele fazer, ele ganha. Se errar também, aí continua até um errar e um acertar. Bandeirantes ganharam por 7-0, deram um show e o Dida tava observando, ele ficou apavorado com as meninas porque elas jogam demais, né, Dida? Não, essas meninas aí no meu bairro dão um pau em todo mundo lá, cara. Tá louco, jogam muito, jogam muito. Tem uma ali que eu tenho medo do chute dela. Cadê essa ela? aqui, ó. Essa daqui, ó. Essa aqui é Vai perto terrível. de mim, ou não. Vocês achavam que fosse ser tão fácil assim? Eu não faço a menor ideia porque a gente não conhecia o time, então era meio inesperado, mas o nosso time é forte, então acho que a gente já esperava ganhar, assim. Vocês já sabem o que tem que mudar, se tem que melhorar alguma coisa no time ou tá bom assim? Eu acho que mais que tudo ter garra, né? É só tomar gol e não tomar, pronto, acabou. Não, fazer, não tomar. Ah, é? Que coisa absurda. E vem cá, vocês têm alguma musiquinha pra cantar? Vamos cantar música em inglês aí pra ficar bem da hora? Vamos aí, eu manjo. Então vai, Eu manjo inglês. Piri, piri. Vai, continua.
Vai, Eu canta. manjo inglês. Salve! Eu tô aqui com a rapaziada do Colégio Fênix, acabaram de ganhar de 11-1, moleque. Só 11-1 só, os meninos estão um pouco bravos. A gente vai fazer um desafio aqui com eles, vai ser o seguinte, eu quero 3 pra tentar tomar a bola de mim. Simplesmente isso, 1 minuto. Quem der a caneta no outro primeiro, ganhou. E os outros 3 vai fazer um desafio do travessão. Beleza? 2 chutes de cada, hein?